supermercado. Bolas, não há nada para comer. Bem, podes dizê-lo. Para brincar e não há nada para comer. Nada para comer? Sem comida, ficamos sem energia para brincar. E se não brincarmos, transformamos-nos em adultos. Temos de fazer alguma coisa. Sem comida, sem brincadeira, isto é uma emergência. Emergência? Alguém chama a polícia? Eles não precisam da polícia, eles precisam de comida. Pois é, e nós sabemos onde ir buscá-la. Sabemos? Ei, meninas, onde é que vão? Aqui, o que é que fazemos? Pois é, nunca nos ensinaram a fazer compras. Este cesto com rodas deve ajudar. Panquecas! Dá-me a lista de compras. Deve ser a branquinha que a tem. Eu não a tenho, deve ser tu quem a tem. Esperem aí, nós não temos uma lista de compras. Então, como é que vamos saber o que comprar? Também acho. Não podemos usar outra coisa para além da cabeça. Uau! E que tal umas cenouras? Os coelhos comem-nas. Devem ser boas. Ótima ideia. Os miúdos vão adorar. E desde quando é que o Abel e a Belinha são parecidos com coelhos? Dizem que as cenouras fazem bem aos olhos. Estás doida? Eu não consigo ver nada com uma à frente. O que querem dizer com não há comida? O frigorífico está cheio. Mas não há doces. Demasiados doces fazem-vos mal. Mas sabem tão bem. Comam fruta. Vou fazer-vos umas sanduíches quando voltar da lavandaria. Encontraram comida, que fixe! Nem por isso. Foi a minha mãe que nos deu. Estão à espera de quê? Comam antes que morram à fome. Vamos esperar pela mãe para nos fazer sanduíches. Mas pensei que estavam sem comida nenhuma. Estamos sem doces e outras coisas boas. E a mãe vai fazer-nos comida saudável. Oh, não! A branquinha, a festarola e a panquecas foram ao supermercado. Temos de as apanhar antes que comprem tudo. Vamos! Ordeno-vos que parem! Precisamos desesperadamente de doces! Fazem bem aos miúdos. É tão divertido que não pode ser.
então. E que tal um bife de vaca? Ou talvez costeletas? Ou talvez queijo para pôr por cima do bife de vaca? Parece-me ótimo, mas onde é que vamos encontrar uma vaca? Tem de haver aqui um sítio onde haja vacas. Esta história da comida está a deixar-me sem apetite. Bonito. Como é que os vamos encontrar? Aposto que estão na secção dos gelados. A Brinquinha está apaixonada pelo Sr. Pepita. O Sr. Pepita de chocolate. Tens a certeza que é aqui que eles guardam a carne? É cá, não sei, compadre, mas vale a pena dar uma vista de olhos. Parece que não estiveram aqui. O quê? Vieram comprar comida para nós e não compraram gelado? Olha, Poppins à solta. Olá, pessoal. O Abel e a Belinha não têm falta de comida. Eu sei, mas se não têm falta de comida, podem ter de bebida. Por isso, cá vai um golo. Ah! Oh, não! Apanhei-a! O povo Fichola volta a salvar o dia. Boa! Fazer compras podia ser uma loucura tão grande. Como é que a mãe consegue? Bom trabalho, Fichola. Ainda temos muitas coisas a comprar. Não estão a perceber? Não há falta de comida na casa do Abel e da Belinha. O que queres dizer? Para com isso, panquecas. O Fichola tem razão. A mãe disse que nós estávamos a exagerar. Nós não estávamos sem comida. Estão a brincar comigo? É verdade, panquecas. Agora estamos mesmo em sarilhos. Ouve lá, rapazola. Sim, tu? Eu estou há tempo demais presa neste cacho. Quando é que eu saio? Hã? É melhor sairmos daqui antes que o gerente descubra que está a falar com uma banana e nos pendure como um cacho de bananas. O último a chegar a casa.